Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, pessoal, como vocês viram aí no começo do vídeo, hoje eu vim ensinar a fazer essas fofurinhas aqui que deixou a minha árvore muito mais bonitinha e divertida. E eu tenho certeza que vocês vão achar muito fácil e vão fazer para colocar na árvore de vocês, porque ainda dá tempo e dá um toque todo seu na árvore de Natal, tá? Aí vocês podem usar a criatividade, fazer como vocês acharem melhor, o que vocês acharem melhor. Você gosta desse vídeo? Não se esqueça, por favor, de deixar um curtir para mim, que isso me ajuda muito, e deixar um comentário aqui também no final do vídeo dizendo o que você achou. Se você fizer essas coisinhas lindas, me marca lá no Instagram, ó. Vou deixar meu Instagram aqui. Me marca lá que eu vou adorar ver. Ou comenta aqui embaixo que você fez e amou. Que isso? Ai, que susto! Gente do céu, o João Miguel vem com esse potinho aqui cheio de folha. Eu já imaginei que era uma cobra saindo aqui. Meu Deus, meu coração quase parou. Mas tudo bem. Ô, minha vida, vem aqui pra você aparecer. Fala, fala oi, fala oi. Não? Tá bom. Então é isso, gente. Vamos lá, acompanhe o vídeo que eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Bom, pessoal, eu vou começar ensinando vocês a fazerem a rena. Eu já logo vou adiantando para vocês que é muito simples, gente. Qualquer pessoa faz. E conforme você aprende o primeiro, o segundo você já tira de letra, tá? E aqui eu vou usar esse EVA marrom claro, um EVA marrom escuro. Parece preto, mas é marrom escuro, vermelho e branco. E aqui tá um molde, gente. Tá um pouquinho amassadinho porque o João Miguel amassou, mas esse é o molde. Eu vou deixar o link do molde aqui no box de informações para vocês, que eu peguei ele na internet mesmo. Aí nós vamos usar palito, cola, né? Que eu gosto de usar essa cola aqui, caneta permanente preta, tesoura e essa cola de tinta de tecido com lápis só para fazer a marcação do olhinho. Então vamos lá, a gente vai começar marcando o EVA, né? Vamos começar marcando o EVA marrom, isso, claro, né? Que é o corpinho do nossa rena. Gente, para fazer esse molde aqui, ó, eu coloco na frente da tela do computador e risco, tá? Eu não imprimi ele, eu só coloco na tela do computador e risco ele. Agora que já estão todos marcados, ó, tá vendo? Fica tudo marcadinho aqui, ó, o narizinho. Vamos cortar eles. Para cortar, gente, ó, tem que manter sempre a tesoura parada e o EVA andando, tá vendo, ó? Para ficar bem perfeitinho. Tá vendo, ó? Fica bem bonitinho. Prontinho, ó, gente, tudo cortadinho, bem certinho. Para ficar uma coisa mais profissional, gente, vocês podem pegar ou esse giz aqui, ó, que chama giz pastel, tá vendo? Que vem uma caixinha com vários giz. Ou você pode pegar uma canetinha normal que você encontrar. E aí você vai pegar o giz assim, ou a canetinha, e vai passar toda ela em volta do que você cortou, né? E da cor que você tá fazendo. Aí você passa o dedo assim, ó, para não ficar marcado. E aí ele vai ficar assim, ó, com uma certa profundidade, ó, tá vendo? E aí você faz isso em todas as pecinhas nas cores que vocês vão usar, né? Que aqui no meu caso é o marrom vermelho. Prontinho, tudo passadinho. Agora vamos para a parte da colagem, né?
Pra colar, nós vamos pegar um EVA branco, porque eu gosto sempre de deixar um fundinho, né, pra ficar mais bonito. E aí é só colar, gente, sem segredo. Você vai montando. E colando. Essa aqui ela tá um pouquinho voando, né? Então tem que. Ixi. Como vocês viram aqui, ó, tem um erro aqui, né? Eu colei muito para cima, então não vai sobrar a partinha branca pro giz, pro chifre. Mas não tem problema, vocês colam mais para baixo para dar tudo certinho, tá, gente? Não copiem o meu erro. Prontinho, gente, ó. Agora vamos cortar. E como eu disse para vocês, não cometam esse erro, ó, de colocar muito para cima para não sobrar espaço. E aí, para ficar bonitinho, ó, vocês cortam deixando uma beirinha. Tá vendo? Ó, vai ficar assim, ó. Mas como vocês sabem, eu errei, né? Ó, aqui também tinha que sobrar. Mas vai ficar assim. Aí agora nós vamos para a parte de fazer os pontinhos nele. E aí você vai pegar a canetinha permanente e vai só fazendo pontinho ou risquinho, né? Da forma que você achar melhor. E agora vocês fazem os olhinhos e uma boquinha bem pequenininha aqui, ó. E vai ficar assim, ó. Bem bonitinho, bem fácil e bem rápido, né? Aí a gente vai pegar a tinta preta e fazer dois pontinhos nos olhinhos. Ó, tá vendo? Prontinho, gente. Agora é só amarrar a fitinha que vocês tiverem. Ó, gente, eu peguei um pedacinho de fita. Seria melhor na cor vermelha ou verde, mas como eu não tenho uma fininha assim, peguei essa mesmo. Passei um pouquinho de cola aqui, ó. Vou passar mais um pouquinho. E só pregar aqui atrás. Ó, e aí vai ficar assim, ó. Pra você pendurar ela na árvore. E agora, gente, como vocês já viram como que marca o EVA, como que corta, como que faz o sombreamento, eu já cortei aqui, ó, do Papai Noel e eu vou só montar com vocês com o vídeo mais acelerado, tá? Pra não ficar tão enjoativo o vídeo. Então, agora vamos lá. Lembrando, gente, que o molde. Eu vou deixar aqui embaixo, vocês vão lá no molde e cortam a parte do Papai Noel, tá?
E o vídeo de hoje foi esse, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar um curtir, comentar aqui embaixo e de se inscrever no meu canal, tá bom? Fica com Deus e...